Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Começar um vídeo da aventura por aqui hoje. Vídeo de pescaria, acampamento. Vamos ficar hoje por aqui, pessoal, nessa praia aqui. O menino já tá brincando com a bicicleta dele. É. Opa! Tá gostando da bicicleta dele. Hoje o vídeo vai ser por aqui, pessoal. Temos aqui a pescadora número 1. Ó, bora montar o barraco ali para nós começar a pescaria ali. Bora. Fica com a gente, pessoal. Pessoal, estamos escando com minhoca de praia, ó. Esquece que já tá escado. Vamos buscar outra lá.
Ô pessoal, o equipamento já tá montado já. Barraca aqui pro sol já tá montada. Tudo certo aqui. O menino tá ali, ó. A bicicletinha dele. As balas já tá na água. Agora vamos só esperar o peixe. Essa aqui é uma molinete. Essa aqui é uma carretilha. Eu acredito que esse aqui já tem peixe, ó. Ó. Vou já tirar pra ver. Aí vem um, minha gente, o primeiro do dia. Ó pessoal, a babadeira do primeiro do dia, ó. Saiu. Tá, acabei de pegar, filho. Aqui, pessoal. Babadeira, ó. Esse aqui é o primeiro do dia, pessoal. E já tá bom pro frito. Tirando dela. Até agora nada. Esse aqui foi pra água de novo. Esse aqui tá na água de novo. Já foi pra água de novo esse aqui. Bom, pessoal, tô tirando o tatuíra, ó. Pra pescar tatuíra. Tatuíra mole. Achando tatuíra? Opa! Baixou uma concha? Sanambi. É? Ah? A água tá boa? Ó, vou achar outro aqui, ó. Cadê? Olha. Bom, pessoal, a pescaria é por aqui, pessoal. Já saiu primeiro a papaterra. Estamos tirando aqui tatuíra. A água tá muito boa? É bom, filho.
Pessoal, olha o que o mar trouxe aqui. Acredito que é uma água viva. A bicicleta dele fica atolada na terra. Por enquanto só saiu um peixinho, por enquanto. Só saiu um peixinho e essa água viva aqui. Ó, tá vendo o peixinho ali, ó. Esse aqui é um pampo. Olha o tamanho do pampo, pessoal. Ô, gente. Esse aqui vai pra vida. É. Tem um grande caminho pela frente. Pode largar na vida agora. Ó. Ah. Agora foi. Vai embora. Pessoal, a gente vai se mudar de local. Já que esse local aqui alagou tudo. A maré subiu. Vamos ficar agora lá naquele local lá. Lá tem umas árvores. Já estamos tirando o material aqui já. Ó. A maré subiu. Ó, tudo que tá subindo a maré. Pessoal, esse aqui é um novo lugar que nós escolheu agora. Aquele lá na cor, já tem um bar aqui. Parece que tem alguma coisa aqui na linha, senhora. Parece que vem alguma coisa. Tá pesado? Ah, já viu o que que é. Ô, pessoal. Olha uma surpresa. Ô. É um siri. Como é que ele engoliu o anzol? Meu Deus. Sentia fome. E agora? Agora é só pra ele. Tirar ele pra soltar. Agora como é que não tira ele daí? Que ele tá bravo.
O Siri. Soltar ele. Bora com o peixe! Cadê? Tá muito fraco o peixe? Não tá vendo nada não, gente. Temos muita papaísca hoje. Mas tá vendo uma papaísca aí, ó. Esse é uma papaísca. Oh, mas esse ali, vou lhe falar, vai ser apresentado o olho de soia. É o segundo, gente. O que foi? Passou no refrigerante, hein? Olha lá. Dá pra ele soltar. Opa! Tá beliscando de novo. Agora vem o peixe. Tá vendo o peixe? É? Opa! Olha o peixão! Agora sim, pessoal, nós vamos lá fazer nosso frito lá. Agora sim, garantido. Olha o tamanho desse aqui. Oh, glória! Essa bomba, né? Pessoal, nós vamos lá fazer nosso frito lá. Lá onde vai ser nosso acampamento hoje. Acompanha
Já tem a aventura por aí. Essa... Ô pessoal, por aqui vai ser nosso frito. Nosso acampamento vai ser por aqui. Já tem a tolda aqui dentro. Já montei a cozinha. Esse aqui o sapapatera. Cozinha. E ainda as varas ficaram lá na água. Se der com peixe, eu vou lá e tiro. Ô pessoal, entrou o arroz, tá se fazendo aqui. Eu vou já fazendo uma ensalada aqui. Repolho, cebola e tomate. Sal. A ensalada tá pronta.
Saladinha para acompanhar o peixinho frito com arroz. O arroz está pronto. Tá quase saindo no sofrito aí, pessoal. Se você tá gostando do conteúdo ali, deixa teu like, se inscreva no canal. E aí? Tá gostando da praia? Tá gostando da praia? Vou pegar. Mãe, ele ligou. Vou capturar. Isso aqui não aguentou não. Não esperou o peixe. Tem fome? Tem fome? É. Peixinho frito, pessoal. Arroz, salada e batata frita. Vai comer? Isso! Isso aqui são umas dunas, acredito. E já tem um prato pronto aqui. Oh, coisa boa. E fresco. É uma comida. Peixe, batata frita, salada, Qual é a comida? arroz. Arroz. O que mais? Já colocou farinha? Ó, pessoal, ela come com farinha, ó. No prato do amazonense não pode faltar farinha. Ah, farinha. E tu? Tá bom? Isso. Esse aqui é o meu. Vamos fazer uma oração, agradecer o Senhor, né? E sem Ele, nós somos nada.
Vamos ver. Abre. Essa aqui que é minha mão. Ah, tá cheio de peixe. Ali. Ô pessoal, já comimos já, graças a Deus. Agora vamos dar uma descansadinha. Fim da tarde já, quase 6 horas da tarde. O pessoal descansou demais. E daí, pessoal? Eu vou lá na frente a ver se eu consigo pegar mais um peixinho. Os baras tá aqui já na frente. O vento calmou, muita ventaria. Ó, pessoal, acredito que tem um peixinho ali. Pampo. Aqui, pessoal, esse aqui é um pampinho. Ele vai pra vida agora.
chegou aqui, pessoal. O bagrinho. Olha o bagrinho aqui, pessoal. Rapaz, o bicho deu uma peleja boa, cara. Vinha lutando. Bom esse bagrinho aqui. Vamos dar uma bambeada nele. Bonito. Bom, joguei de novo a barra ali. Agora vai se dar mais um peixinho. Já tá escurecendo, já. Tá ficando escuro. Aí vamos lá no acampamento lá. Procurar uma janta daqui a pouco. Chegou a hora dos bagres. Aqui, pessoal, mais um bagrinho ali. Vamos bambear ele ali. Ô, pessoal, vamos ter que ir. Bora para o acampamento. Essa hora aqui isso tá dando bagre. Olha que chegou aqui, ó. Opa! Ô, pessoal, agora vamos fazer um assadinho aqui para nossa janta. Uma merenguinha.
Carne? Se o fitar. Ah, Vão querer só de carne. vai. Pega a coxira. Gente, já terminamos de merendar. Agora vamos tomar um banho. Nós trouxemos ali uma água doce ali para tomar um banho. Apagar esse fogo aqui. Vai deitar. Só até amanhã agora. Bom pessoal, até amanhã. Até amanhã. Bom dia, pessoal. Amanhã fazer um cafezinho. Cinco e meia da manhã. Começou a sair o sol. Fazer um cafezinho, pessoal. Bom dia, rapaz. Tô fazendo um cafezinho pra nós, tá bom? Tomar um cafezinho. Dormiu bem? Isso. Bom dia, cara. Fazendo café. Eu saí da barraca. Saiu da barraca? Eu quero seguir. Aí. Eu saí do lado. Mamãe saiu do lado. Ah, é?
Isso aqui, pessoal, um pastelito para nós comer. Pai, papai, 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 caí. E fechada, abre uma casinha. E fechada, abre uma casinha. E fechada, bota no bolo. Ela deu uma só. A batata disse tem. A batata disse tem. A batata disse tem. A batata disse tem. A batata de fuló. Mamãe. Pronto. Vamos tomar café, pessoal. O café já está pronto. Agora vamos tomar aquele café. Bom, pessoal, por aqui ficamos com mais um vídeo. Muito obrigado, deixe seu like, se inscreva e nos acompanhe, que por aí ainda vem muitas aventuras. Muito obrigado, pessoal. Até uma nova aventura. Fala tchau, Nico. Fala tchau. Tá no passeio dele. Muito obrigado, pessoal. Bom, pessoal, tá aqui o local limpo, não ficou lixo de nada. Fechou, pessoal. Nos vemos no próximo vídeo. Todo limpinho aqui, graças a Deus, deu tudo certo. Ficou todo limpinho, certo?